Olá, sejam bem-vindos a mais uma videoaula dos cursos Construir. Na videoaula de hoje, nós continuaremos a modelagem aqui da área de lazer da nossa residência sobradada. Então, estamos modelando aqui separadamente a churrasqueira e hoje modelaremos aqui a bancada com a cuba, tá ok? Para não criarmos mais camadas, é, eu vou fazer essa bancada aqui também dentro da camada churrasqueira. Por quê? Porque se trata apenas de uma modelagem volumétrica. Nós não entraremos em tantos detalhes, tá ok? Porque importa apenas para nós a parte externa, aquilo que sairá numa imagem renderizada, por exemplo. Então vamos lá. Vou desconsiderar também essa cuba. Tá, nós vamos desenhar a cuba em, uma, em um outro local. Então vamos começar pela bancada. Então, primeiramente, olha, vamos fazer aqui um retângulo. Tá ok, exatamente aqui. Olha, nesse trecho, tá ok. E vamos mover esse retângulo. Olha só, Seleciona, clica duas vezes, três vezes para selecionar tudo. Aperte M e vamos mover aqui para cima. Olha só, vírgula 9. Ok? Já movemos aqui, vírgula nove, por quê? Porque vai ser a altura completa aqui da nossa bancada. A bancada, ela pode variar entre 85 e mais ou menos 92 de altura, tá? Ok? Então vamos lá. Agora, para baixo, eu quero puxar aqui 4 centímetros, que vai ser a espessura da nossa pedra, da nossa bancada, tá? Ok? Então vamos lá, olha só, vírgula 04. Agora vamos fazer o frontão. Lembrando aqui, olha, que a nossa bancada ela ficará neste canto aqui. Então nós temos parede na frente e dos dois lados. Olha aqui, deste lado aqui será a parede da churrasqueira, tá ok? Então vamos lá, dois centímetros, tá ok, a espessura aí do frontão. Então vamos lá, olha só, vem aqui em equidistância e já puxa, olha, vírgula zero dois. Tá ok? Aqui com vírgula 02. Agora, você vai fechar aqui com uma linha, olha, complementa com uma linha até este ponto. E aqui, deste outro lado, você também já pode fazer a mesma coisa, tá ok? Vamos fazer esse frontão aqui. Acho que 15 centímetros de altura está bacana, vai ficar bom. Então, vamos lá, olha, ferramenta empurrar, puxar, basta selecionar, olha, e puxa, olha, vírgula 15 e da enter, tá ok? Agora que com a ferramenta borracha, já podemos apagar a linha daquele lado e também deste lado, tá OK? Com a bancada aqui já modelada, podemos definir a área seca e a área molhada, tá OK? Por isso, inclusive, que eu comentei que não considerarei a locação dessa cuba aqui do projeto do AutoCAD. Nós vamos deixar a área seca aqui do lado da churrasqueira e a área molhada deste outro lado, tá OK? Para que quem estiver fazendo churrasco possa usar a parte seca como apoio. Então vamos lá. Farei justamente aqui na metade. Então você pode fazer o seguinte, olha, podemos desenhar um retângulo pegando aqui, olha, o centro desta linha. Vamos ver, olha, ponto mediano, tá ok? Olha, pegou o ponto mediano, podemos traçar um retângulo até este ponto, tá ok? Pode apagar, inclusive, esse trecho aqui de linha. E aqui nós vamos fazer o seguinte, vamos baixar aqui, olha, tá ok? Dois centímetros vírgula zero tá ok? Então aqui está a área seca e a área molhada. E aqui vai a nossa cuba. Agora, cuba, você pode entrar no Amazon 3D e pode escrever, olha, aqui na pesquisa, cuba inox. Eu, por exemplo, baixei esta cuba aqui, olha, do Bruno Wesley, e também baixei esta outra aqui para decidir aí com vocês qual que nós vamos utilizar. Deixa eu descer aqui um pouquinho. Deixa eu ver onde está aqui a cuba que eu peguei, uma cuba um pouquinho mais trabalhada. Esta daqui, olha, tá? Torneira e cuba do Carlos Avatar. Aqui, ó, Carlos 7 Avatar. E também esta outra cuba de notas aqui, Tramontina, do Bruno Wesley, tá ok? Ba já baixei, já coloquei aqui dentro do meu computador. E você pode escolher aí uma cuba também para você, tá ok? Então, vamos lá, olha. Arquivo, importar. Vou colocar aqui, olha. Primeiro, esta daqui, ó. Componente, traço 39, que é esta cuba dupla aqui. Abrir. Vamos ver como ela está, olha. Já está aqui. Aproveito que está dentro da ferramenta mover, já clico aqui em uma da, da cruz, ó, uma, em uma da cruz, e já rotaciono. Olha, olhando ali embaixo, nós podemos rotacionar aqui, olha, até o ângulo zero, tá ok? Olha, certinho aqui, tá ok? Vamos agora inserir uma outra cuba. Importar agora aqui esta cuba de baixo, que é a cuba da Tramontina também. Já baixei. E farei a mesma coisa. Como estou dentro da ferramenta mover, olha, vou clicar em qualquer ponto e também vou rotacionar até aparecer o ângulo zero ali embaixo, tá ok? Dependendo de onde você clicar, aqui embaixo pode ser que apareça 90 graus, 180 graus. Depende da cruz, tá ok? Então, faça os testes aí conforme nós já estudamos anteriormente. Então, deixa eu ver o tamanho desta cuba aqui, exata. Vamos lá, deixa eu ver como que ela ficaria. Olha só, 55 centímetros 55 centímetros no total. Vamos ver quanto que tem aqui. Olha só, 1,27. Acho até que de repente esta daqui possa ficar boa. Tá OK, olha, já está aqui e está bonita, né? Vamos mover, então. Olha só, M. Tá OK? Vou pegar aqui, mais ou menos, olha na face. Vou posicioná-la aqui, olha, para ficar bem na face mesmo. Posiciono na aresta e depois vamos mover aqui mais ou menos aqui na face, tá ok? Olha, já estamos aqui e pode clicar mais ou menos na posição de forma que fique mais ou menos aqui no meio. O que, é que nós precisamos fazer agora? Nós precisamos cortar. Tá ok? Olha, aqui ainda não coloquei em grupo, justamente para podermos para podermos vazar aqui esta pedra, tá ok? Dei uma paradinha aqui na videoaula para falar para vocês sobre o nosso grupo de ajuda aqui no Facebook. Então, se você utiliza o Facebook e tiver qualquer dúvida em relação às videoaulas de AutoCAD, de Revit, de SketchUp, de Draftsite, tá? Tanto os cursos gratuitos quanto também os cursos pagos, você pode entrar aqui no grupo, olha, facebook.com barra grupos barra cursos construir. Você vai se inscrever, é, nós vamos aprovar aí a sua inscrição gratuitamente, você pode entrar aí em qualquer a qualquer momento e postar a sua dúvida, pode também publicar aqui o seu projeto, dar a sua contribuição também. Então, nós já somos mais de 8 mil membros, estamos em abril de 2015, e você pode contar aí com a ajuda tanto dos nossos monitores, como também dos demais membros, tá ok? Então, vamos voltar aqui para a nossa videoaula. Analisando aqui, olha, eu achei que ficou um pouquinho grande a área seca em relação à área molhada. Principalmente porque nós temos aqui esta cuba dupla. Então, eu vou aumentar aqui para a esquerda 50 centímetros. Então, ferramenta empurrar, puxar. Não criei grupo ainda. Então posso clicar aqui, olha, puxar aqui para a esquerda, vírgula 5, tá ok? Agora eu quero centralizar esta cuba aqui certinha. Então, olha, posso pegar aqui e fazer uma linha aqui, bem aqui no centro, tá ok? Olha, vou achar aqui o ponto mediano. Vamos ver onde está. Olha, ponto mediano. Faço uma linha aqui qualquer no eixo vermelho, tá ok? Olha, fazer uma linha aqui. E agora, nós podemos mover aqui esta cuba olha, M também, olha. Vou pegar aqui no ponto mediano e vou trazer aqui proporcionalmente mais ou menos aqui, tá ok? E agora, eu vou apagar esta linha. Então, está aqui bem no centro. Agora, para fazermos o vão, nós poderíamos entrar aqui dentro do grupo, tá ok? Dentro do componente, copiamos aqui, Ctrl C, Ctrl V, copiarmos essa face. Trazemos aqui para fora do grupo, olha, e colaria aqui nesta face e utilizaria a ferramenta empurrar-puxar. Ou também podemos utilizar a ferramenta interseccionar faces. Então, perceba, olha só, vou ocultar aqui esse componente. Perceba que esta face aqui da área molhada está completamente lisa, não tem nada, tá ok? Então, agora eu posso voltar, editar, reexibir, último. Agora eu posso interseccionar aqui essas faces. Como? Olha, clico três vezes aqui, seleciono aqui todas as faces da bancada. Aperto e seguro shift, seleciono agora o componente e com o mouse aqui em cima do componente, olha, clico no segundo botão do mouse e vem aqui em interseccionar faces com o modelo. Perceba que tudo precisa estar selecionado, tanto o componente como as faces aí da bancada, tá OK? Então vem aqui com o modelo e aguarde um minutinho. Agora, perceba, se mais uma vez eu ocultar aqui, olha, o nosso componente, veja o que vai acontecer agora. Tá vendo, olha? Interseccionamos aqui as faces. Então, perceba, olha. Todas as faces estão aqui. Então, nós podemos apagar esse, ó, os itens que não nos interessam. Por exemplo, todos esses trechos aqui, olha, não interessam. Inclusive aqui, por exemplo, nós podemos até vazar onde tem aqui a parte da torneira, tá? Mas não seria necessário. Mas se quiser, olha, pode vazar aí ,02, tá ok? Olha, 10,02 e vazamos aqui a parte da torneira. Como eu já falei, não é necessário, tá ok? Olha, 0,02 e entre. O mais importante aqui para nós é esta parte interna. Então, no caso aqui, esta linha de dentro não nos interessa. Então clique duas vezes em cima de qualquer linha, olha, para selecionar tudo. Aperta o Shift aperta o Del aí. Agora aqui, olha, tá? Olha. Clique duas vezes em qualquer linha e aperte o Del. Agora sim, olha. É esta face aqui que nós queremos azar. Então, venho aqui na ferramenta empurrar puxar e vamos descer 0,02. Tá OK? Por que vírgula Porque nós já descemos 2 centímetros aqui na área molhada e depois tem esta outra parte, olha. O que sobrar é fácil, olha, basta você clicar aí, duas vezes ou três vezes, olha, na face. E selecionar tudo e apaga. Agora, perceba, olha, está o vão inteiro aqui e certinho. Agora, antes de trazer o componente de volta, clique três vezes em qualquer face e podemos criar um grupo agora inclusive vamos aplicar já o um material que o material aqui olha é esse granito que está na churrasqueira e que está aqui também em materiais você vem aqui em pedras olha é essa pedra com águas cor cinza é o granito que nós estamos utilizando aqui nesse modelo tá ok agora sim podemos ir aqui em editar selecionar ó Reexibir último veja aqui olha tá vendo olha Perfeitinho aqui a nossa bancada com a cuba já colocada direitinho, ok? Como neste curso nos interessa apenas a modelagem volumétrica externa, podemos aproveitar este modelo aqui do armazém 3D que nós utilizamos na vídeo anterior. Para copiarmos, olha, as portas dos armários. Não nos interessa a modelagem interna, tá ok? As divisórias do armário, nada disso. Apenas essas portas aqui. Então, podemos fazer o seguinte: olha, já verei aqui a altura certinha aqui do armário até aqui a parte de baixo aqui da bancada. Então, quanto que nós temos que ter aqui, olha só? Deixa eu ver aqui certinho, olha. 67 centímetros, tá ok? Então, vamos lá aqui. Já vou fazer aqui a sapata. Não é bem uma sapata, né? É a base aqui, na verdade, que depois é revestida em granito. Mas os pedreiros costumam chamar de sapata. Então, vamos lá. Olha, desta parte aqui de cima até aqui embaixo tem que ter 67 centímetros. Então, vamos lá com a ferramenta fita métrica. Olha, vou clicar aqui e já vou trazer aqui no eixo azul. Tá ok? Olha, clica na setinha aí no teclado e digita vírgula 67. Então, aqui está a nossa base, tá ok? Agora, vou traçar aqui um retângulo, exatamente aqui nesse ponto, veja só, olha, até aqui. E com a ferramenta empurrar-puxar, olha, vamos pegar aqui esta face e trazer até aqui, olha, a linha guia, tá ok? Agora, nós precisamos, essa sapata, ela tem que estar. Aqui para dentro, tá ok? Pelo menos uns 5 centímetros em relação aqui à bancada, para que o pé se encaixe perfeitamente aqui embaixo e não dê problema, por exemplo, na coluna. É questão de ergonomia, tá ok? Então, eu andarei aqui para dentro 8 centímetros e depois o nosso armário ficará 3 centímetros para fora em relação ao sapato. Então, vamos lá, olha só. Aqui, empurrar, puxar. 0,08 03 não 08 aqui para dentro, tá ok. Então, olha, podemos selecionar tudo e transformar em um grupo, tá ok. Como é uma, uma modelagem volumétrica, eu não estou muito interessada em desenhar certinho aqui a espessura da pedra. Nada disso me importa. O acabamento externo, então, por isso, eu já venho aqui em materiais. Olha, e com o conta gotas, eu já copio o material de cima. E seleciono a sapata toda, tá ok? É claro que na verdade o granito nesse caso viria apenas aqui na frente e aqui seria na verdade com tijolo e concreto, né? E massa. Mas vamos lá agora para desenharmos a caixa do armário. Não nos importa a, a divisão interna, que não importa, mas pelo menos a caixa aqui externa nós desenharemos, tá ok? Então deixa eu ver aqui a espessura, olha, da caixa externa. Deixa eu ver aqui, olha, vou medir. Eu quero deste ponto até esse. Olha, zero três. Tá ok, três centímetros. Então na verdade, então nós vamos fazer aqui um volume qualquer e você já vai entender certinho aqui como que nós trabalharemos, tá ok? Então aqui mais uma vez, olha só, vou fazer aqui um retângulo, tá ok? Perceba que nós estamos trabalhando apenas aqui na camada churrasqueira, tá ok? Porque quando nós congelamos a churrasqueira já congelará todo o volume. Aqui eu vou inverter aqui essa face e já vamos aqui com a ferramenta empurrar-puxar. Olha, vou trazer até aqui. Podemos agora avançar três centímetros aqui para frente com a ferramenta empurrar-puxar. Então aqui 0,03. Aproveito que essa face aqui já está selecionada. Ó, vou selecionar essa face. E aqui com a ferramenta equidistância, olha, vamos traçar vírgula 03. Então, a paralela aí de vírgula 03, tá ok? Quero deixar também nessa caixa 3 centímetros aqui no fundo. Então, com a ferramenta fita métrica, vamos ver quanto tem a profundidade aqui, olha. Está com 55. 55 menos 3, 52, tá ok? Então, vamos lá. Ferramenta empurrar-puxar, olha, vírgula 52 pra dentro tá OK? Então está aqui, olha, prontinha já a caixa aqui da do armário aqui da churrasqueira, tá OK? Agora é o seguinte, perceba que essa parte aqui de cima, olha, acabou invadindo aqui a nossa pia. Então vamos dar também um empurrar puxar aqui, mas antes, olha, vou ocultar esse tampo, tá OK? Olha, ocultar e aqui nós podemos fazer um retângulo. Qualquer aqui que nós vamos fazer apenas um recorte, tá OK? Olha, aqui mais ou menos, um recorte para a bancada. Então, olha, como está aqui embaixo da pia, vou até afastar um pouquinho M. Tá OK? Ó, vou trazer aqui um pouquinho para trás e podemos agora sim com a ferramenta, empurrar, puxar, olha. Trago até esta linha de referência aqui de baixo, ó, bem na aresta, tá OK? Olha. Pode ver que fez o vão certinho. Agora podemos transformar essa caixa em um grupo, olha. Tá OK? Seleciono três vezes e criar grupo. OK? Daqui a pouquinho eu voltarei aqui com a nossa bancada. Por enquanto vou deixar assim para facilitar aqui o detalhamento aqui da parte da frente. Então aqui, por exemplo, eu quero colocar algumas gavetas. Então, posso vir aqui nesse conjunto, olha, que nós trouxemos aqui do armazém 3D na vídeo anterior, e vamos fazer o seguinte, já vou desassociar, OK? Então, mais uma vez eu desassocio até chegar aqui nos armários. Então, perceba aqui, olha, essas gavetas. Vou selecionar a primeira, aperto Shift e seleciono as demais. Agora aperto M e Ctrl, tá? Vamos fazer cópia. Não quero mover para não correr o risco de ficar arrastando tudo junto. Então, agora sim, olha, podemos trazer para cá. E aproveito que já estão as quatro gavetas selecionadas e vou criar um grupo. Tá OK? Agora o seguinte, quero desenhar aqui um trechinho com dois centímetros para fazermos aqui o acabamento dessas gavetas. Na verdade, eu queria apenas a parte da frente, mas como está no componente já está tudo desenhado, vou deixar assim mesmo. E nem vou me preocupar, olha, dessa gaveta estar aqui com a profundidade um pouco pequena, né? Está curta aqui em relação à caixa aqui do nosso armário. Mas como apenas a frente me interessa, não me preocuparei com a parte dos fundos. Agora aqui então Veja só, eu quero desenhar aqui, então vou fazer aqui uma linha guia e depois uma linha guia para cá com vírgula dois, tá ok? E quero desenhar aqui, olha, vou desenhar daqui para cá e vou desenhar aqui uma caixa. Posso fechar até se eu quiser, olha, tá? Posso fazer um volume até aqui, por exemplo, se eu quiser. E posso também transformar aqui num grupo separado já apago essas linhas aqui e agora vamos inserir é, mais caixas para cá tá ok mais frente para termos aqui um desenho completo então por exemplo aqui no caso olha eu preciso rotacionar esse desenho tá todo esse conjunto então olha eu vou selecionar tudo vou clicar aqui na ferramenta rotar e aqui na face olha posso fazer até aqui tá ok olha então eu quero que esse ponto olha venha para cá Tá ok? Olha, que fique neste sentido aqui, certinho. Então, perceba que ali embaixo está marcando 90 graus, tá ok? Dependendo de onde você pegue, pode ficar 90 graus ou 180. O importante é que fique no mesmo sentido. Olha só, esta frente aqui tem que ficar no mesmo sentido aqui da nossa bancada, tá ok? Então, vamos lá agora, veja só. Vou copiar daqui para lá. Então vamos lá. Vou copiar esse, esse trecho. Aperto o shift. Olha, quero essa gaveta também. Olha. Vamos copiar tudo e depois, se for necessário, nós apagamos. M e Ctrl. Tá ok? Então vou pegar nesse ponto aqui, certinho. E vamos lá. Deixa eu levar para lá. Tá ok? Aqui agora. Olha só. Vou trazer até aqui. tá Ok? Então, perceba que ele ficou um pouco grande aqui. Então, vou congelar, olha, esse trecho aqui, olha. Tá? Vou ocultar. Aqui nós podemos apagar, olha, que ficou a mais esse trecho. Agora sim, agora vou selecionar todas essas portas aqui, olha. Tá ok? E vou criar um grupo. Por que, que eu criei um grupo? Para ficar mais fácil aqui de aplicarmos. A ferramenta escala. Olha só, cliquei aqui em escala. Vou pegar o meio agora, olha, e vou trazer certinho até este ponto aqui. Tá ok? Então, veja aqui, que agora eu vou. Venho aqui em editar, exibir. Último. Veja só aqui a nossa bancada. Editar, exibir. Na verdade, eu quero tudo para que volte aqui também a parte de granito. Então, está aqui o nosso armário prontinho. Perceba que como eu, a, é apenas volumétrico, eu não me preocupei, por exemplo, que esse armário ficasse bem certinho embaixo da pia. Quando nós estamos detalhando de verdade um armário mesmo para execução, para marcenaria, nós temos que nos preocupar com todas essas divisões, porque depois nós teremos inclusive que cotar cada detalhe. Porém, aqui praticamente não vai aparecer na hora que nós colocarmos a vista na renderização. Então, por isso eu não me preocupei, porque é apenas um estudo volumétrico, tá ok? Agora, inclusive, olha, eu vou transformar num grupo completo. Cliquei aqui, agora nesta ban... na no tampo, aqui na caixa, olha, nos armários, na gaveta e mais aqui a parte de baixo. E vou transformar tudo em um grupo, tá ok? Ok. E a mesma coisa com a churrasqueira, olha, churrasqueira, vou selecionar as grelhas também, olha, todos os detalhes, tá? Quero tudo e vou transformar no outro grupo. Agora, podemos levar este conjunto aqui pra, para o local, tá? Para onde deve ficar. Então, seleciono esse grupo, aperto o Shift, esse outro grupo, e deixa eu pegar aqui uma ponta certinha aqui. Vou pegar essa ponta aqui, olha, tá ok? Olha, M. Vou pegar esta pontinha aqui e vamos levar aqui já para a nossa residência, exatamente para o mesmo local. Veja só, foi este ponto aqui que nós utilizamos como referência, OK? Olha, este ponto aqui. Veja só como já ficou aqui. Olha só a cara que já está ficando o nosso detalhamento. Olha, vou ocultar aqui o pavimento térreo tá ok olha para ficar melhor aí a visualização veja só olha que certinho já a torre olha só o que eu preciso fazer agora é apagar essa churrasqueira antiga tá ok olha vou ocultar esse grupo aqui completo e vamos apagar essa churrasqueira antiga tá ok olha veja só que vão agora eu venho em editar exibir último tá ok então perceba aí como já está ficando. Depois, nas próximas videoaulas, nós colocaremos aqui algum revestimento aqui nessa parede, por exemplo, um azulejo, também vamos colocar um piso aqui. Mas eu quis mostrar apenas para vocês como que vocês podem aproveitar um modelo já existente no Amazon 3D para fazer aí os armários volumétricos, tá OK? Então, aguardo vocês na próxima videoaula. Até mais.